Estou aqui andando aqui na rua aqui, vim aqui na casa do Luciano, vou subindo aqui, procurando a casa da Patrícia. Manda um abraço para você, meu filho. Um abraço, tchau, tudo de bom para você. Aí, cadê? Muito bom. Eu acho que eu acredito que vai ter. Vem o pessoal do logador, o grupo de lá todinho, se encontrar com a gente aí. Aí é só alegria. E quando a gente estiver vivo, vai tudo beleza. Meu Deus. Eu vou ali em cima.